Categoria infantil feminino, Giovana Canil Praia Grande, Gabriela Aracaki, Itaim Kenko, mesa 3, Giovana e Gabriela. Categoria feminino masculino, mesa... Mesa número 4, juvenil feminino, Aline Carvalho, Estrela de... Categoria Pré-Mirim Feminino, Caroline Comahara, Silvio Italiano, Tatiane Pimentel, Estrela de Ouro, mesa 1. Jogo mesa 11, Mirim masculino, Alec Monteiro, Praia Grande e Vitor Nogi, Itaim Keiko. Jogo mesa 11, Alec Monteiro, Praia Grande e Vitor Nogi, Itaim Keiko. Jogo mesa 11. Categoria pré-mirim masculino, Luan Gabriel, Estrela de Ouro, Renzo Ranieri, Jundiaí Clube, jogo na mesa 6. Juventude masculino, jogo na mesa 15, Thiago Simões, A Praia Grande, Felipe Hernandes, Ciclo Italiano, São Caetano, jogo na mesa 15. Keiko Guarulhos versus Thiago Torres de Lima, Jundiaí Clube, jogo na mesa 14. Acredito nisso.
Vamos firme, firme, com vontade. Tá preso, braço preso, perna preta. Vamos, firme. Número 20, Gustavo Loyola, Estrela de Ouro, e Paulo Veloso, Estrela. Segunda. Masculino, mesa 13. Caio Magalhães Perfetti, Estrela de Ouro. Augusto Barbosa, Estrela de Ouro. Augusto, Círculo Italiano, São Caetano do Sul. Mesa 4. Categoria infantil masculino, mesa 16. Helder Faria e Fábio Ayama. Perdem por W.O., mesa número 20. Crício Araque. Pode deixar.